vá à direita. Chegou ao destino. Em 400 metros, curva fechada à esquerda. Ei, tem uma boa notícia, Horizon. Podemos adicionar mais um item à lista de meios de transporte grandes e ridículos que já vi circulando pelo festival esses anos todos e que circula deslizando nesse caso. Alguém perdeu um hovercraft? Avise para a Amy aqui na Pulse. Enquanto isso, vamos tentar nos divertir com ele. Uhul! Que negócio é esse? Parece uma nave espacial ou alguma coisa do tipo. Eu acho que é um TVR. Mas a gente vai ter que voltar e montar ele de novo. Me dá uma mãozinha aqui.